Bom, pessoal, então, só para fazer um encerramento rápido aqui do que aconteceu na um pouco do que aconteceu aqui. Não é muito demorado, só para apresentar, então, algumas coisas que aconteceram aqui do dia 11 ao dia 14, né, de hoje. Com relação ao público desse evento, a gente teve 299 inscritos e 139 pessoas presentes. Foi um número bom, um pouco abaixo do que a gente teve ano passado. A gente teve 6 pessoas a mais ano passado, em número de presentes, mas não deixou nada a desejar. Tivemos 6 voluntários auxiliando durante o processo aqui, na projeção, na secretaria, em várias outras coisas. No evento, a gente teve a presença de 8 pessoas que são desenvolvedores oficiais do Debian, 3 QDDs, né, que a gente estava brincando, que é quase Debian Developer. Então, tivemos 4 DMs, que entre esses 4, os 3 que estão em processo de aprovação, e uma pessoa que fez a submissão, lá, o pedido para virar DM durante o evento, que é o Drebs. Durante esses dias, foram realizados 13 palestras, as 7 Light Talks que acabamos de ter aqui. Foram 4 oficinas. Tivemos 2 sessões de hands-on durante a Mini Deb Camp. Na festa de assinatura de chaves, tivemos 21 pessoas inscritas. Durante todo esse tempo, foram 7 bugs sanados para o Debian. Houve 4 uploads de pacotes novos ou... Mais dois? Então, 6. Houve vários commits e merges lá no Salsa durante esse período. Houve 2 notebooks com a liberação da BIOS. Do Cascardo foi um deles, né? Então, agradecer ao Elton pelo esse trabalho aí. O peruano libertador de boot. Opa. Esse. Então, tenho que agradecer também as pessoas que fizeram a doação aqui para que ocorresse o financiamento, o evento, que foi uma das formas, foi através do financiamento coletivo. Foi arrecadado no nosso financiamento R$ 3.940. Houve também um financiamento para trazer algumas meninas para o evento, que eu acabei esquecendo, mas foi 1.081, né, Renato? Então, houve R$ 1.081 no Catarse, mas o Debian disse que ia dobrar esse valor. Então, houve mais R$ 1.081 da parte do Debian para ajudar nesse processo de trazer as meninas também. De forma geral, então, agradecer a todos que doaram, de alguma forma, para que esse evento acontecesse. Aos voluntários que dedicaram seu tempo aqui também. A vocês que estão aqui e fizeram acontecer, né, porque também não teria sentido nenhum. A todos que estiveram aqui dedicando um pouco do seu conhecimento para que as pessoas pudessem absorver e colaborar cada vez mais com o projeto. Também agradecer nossos patrocinadores. A gente teve patrocínio ouro da empresa Colabora e da Lambra Aidos, a patrocínio prata da For Linux e da Poly Linux, e tivemos apoio também da Universidade Tecnológica, da Associação dos Professores da Universidade Federal, Associação Software Livre e o Projeto Software Livre, que ajudaram com alguns recursos de equipamento, e a cooperativa lá do café, que forneceu o café para a gente. Então, aqui a foto oficial que a gente fez agora há pouco, né? Então, o Diego já
já deu uma melhorada ali, então, mas ficou bom até. É que as pessoas não ajudam muito a foto, mas só eu ali no canto que ficou bom, mas o resto... Então, depois a gente vai disponibilizar essa imagem lá no site da MiniDevConf, em alta resolução também, para quem deseja salvar esse momento. Aproveito também para fazer um convite a todos que ano que vem a gente vai ter a DevConf em Curitiba, então provavelmente não faremos uma MiniDevConf aqui em Curitiba. Então, se alguma cidade tiver interesse em realizar... Acho que tem uma pressão aí para Brasília, hein? Então, fica o convite aí para... É, Brasília? Gilmar, Brasília? Aprovado, Brasília. Brasília vai fazer... Ih, igual político. Quem é por Brasília, vota aí. Aí, ó, já era. Então, vamos torcer para que Brasília, então, não dê para trás, né? Então... Mas, qualquer coisa, o Drebs falou também que ia fazer em São Paulo. Lá. Então... Então, temos duas opções não oficiais aí. Então, quem sabe, ano que vem, a gente possa ter alguma cidade ou outra realizando, para que a gente possa também se dedicar a organizar a DevConf aqui em Curitiba. Falando em DevConf, a gente precisa fazer uma logo para a DevConf. Então, a gente queria fazer um desafio aí para quem tem talento para essas coisas. Não é o meu caso. Então, a gente precisa fazer uma logo, que ainda não temos nenhuma de como vai ser. Então, fica aberto. É a única coisa que a gente acha que tem que ser representar um pouco do Brasil e bastante de Curitiba. Né? Mas, se tiver alguma opção que represente bem o Brasil também, a gente está aceitando. É claro, com software livre, né? Então... Bom, mas o Valécio deu essa ideia através dos canais nossos. Então a gente quer ver se pediu para ele fazer uma espécie de regulamento. Então a gente quer ver se divulga nos próximos dias algum regulamento, alguma coisa. Mas se alguém tiver interesse, já pode começar a trabalhar aí, porque para a gente poder ir para a DevConf em Taiwan e levar uma imagem bonitinha lá para eles terem. Então, basicamente, é isso. Novamente, em nome de toda a organização, a gente agradece a todas as pessoas presentes que dedicaram seu tempo aí. E ainda não acabou, né? Então, tem o churrasco amanhã, só para desestressar um pouco e poder confraternizar de verdade. Obrigado. Ah, mais uma coisa. Já que vocês são meio fracos, não tomaram muito café, sobrou algumas caixas de café. Se alguém tiver interesse em levar para casa, é só passar aqui na frente e pegar. São só 10 caixas, tá? Então não briguem.